Cia de Gameleira, Gameleira de Goiás. Aí as pessoas estão questionando a fotografia que eu tirei com ele. Aquela fotografia eu vou explicar para vocês entenderem o que estava acontecendo com toda essa operação da Polícia Civil, Polícia Militar e outros policiais. Ninguém, muitas pessoas estavam passando informações desencontradas para a polícia. E a polícia estava cansada de ir atrás de fatos que não eram fatos contundentes. Aí eu disse para ele assim, falei, você quer se entregar para a polícia? Ele falou, quero. Eu falei, você me deixa tirar uma foto sua? Ele falou, deixo. Quando eu tirei a foto dele, aí eu tive o discernimento de mandar essa foto para o prefeito de Gameleira de Goiás, mandar para um policial. Foi aí que a polícia militar já estava muito próxima e chegou até ele. Eu só quero falar uma coisa para vocês. Foi Deus que deu livramento para mim, para o meu marido e para os policiais. Porque naquele momento que eu estava ali, eu vi Deus. Eu senti a presença de Deus. Eu vi que foi Deus que estava me guardando. Como da mesma maneira que eu tinha orado um dia antes, eu tinha colocado a minha mão na direção aonde estavam os policiais. E eu pedi que Deus protegesse os policiais do mal. O que a senhora disse exatamente para ele? Que a senhora...